Pessoal, antes de começar aqui o episódio, eu trago aqui para vocês uma das notícias mais quentes que vocês verão este mês. A Brasil Paralelo está com um desconto imperdível de nada mais, nada menos que 50% em todas as suas assinaturas, desde a básica até a premium. Vale lembrar que em qualquer um desses planos você tem acesso a mais de 100 originais da BP, além de ter acesso a um catálogo de grandes filmes do cinema mundial, acompanhado de análises profundas sobre essas obras. Pra você pagar de culto aí na sua roda de amiguinho cinéfilo, tá certo? Mesmo que você não tenha entendido nada. Bom, quem assina qualquer plano da BP também recebe acesso a um clube de benefícios exclusivo, que garante descontos em mais de 90 lojas. E você tem acesso a tudo isso a partir de míseros R$ 9,50 por mês, que, meu irmão, não dá nem pra levar tua avó pra tomar um banho de sol ali, não é isso? Não é nem 2 litros de gasolina nesse bosteu. Então, você veja se você não fique fora desta promoção que está abalando o planeta. E por que não dizer União da Vitória, no Paraná. Então, toque no link na descrição ou escaneie o QR Code que está aparecendo na telinha agora e assine com 50% de desconto. Olha, tá vendo? Um misto quente, meu irmão. R$ 9,50 não é um pastel hoje em dia que esses... fica comendo não pra pagar de povão. Atenção! O programa Rasta News não é recomendado para menores de 16 anos. Contém linguagem obscena, palavras de baixo calão, piadas ruins e humor nordestino. Tirem as crianças da sala. Boa noite, embaixadores. Boa noite, raça e rastas. Sejam bem-vindos a mais um Rasta News, o seu jornal semanal isento de notícias. Um bipolar, um maníaco ou apenas um incel que só queria uma namoradinha? No Rasta News de hoje, falaremos sobre a sequência de um blockbuster que prometeu muito, mas que entregou um verdadeiro festival de amenidades ao som de velhos estándares de restaurante para turista que se hospeda em Times Square. No Rasta News de hoje, Coringa 2. Pô, meu irmão, achei a propaganda do Paulo Cogos vestido de Coringa, tá, melhor do que esse Coringa 2. Aonde que eu vou Coringa? Absolute Cinema. Pessoal, eu aviso aqui pra vocês, que aqui contém spoilers, vocês, viu? Então, foda-se, porque não existe spoiler nem de clássico da literatura, nem de filme ruim. Porque na primeira, se você não leu, a culpa é sua. E no segundo, não tem como estragar um negócio que não presta. Porra, meu irmão, eu ainda me lembro quando eu assisti o Coringa, o primeiro ali, ó. Em outubro de 2019, no bom e velho cinema Nighthawk, ali no Brooklyn, cara. A descida de Arthur Fleck, a loucura. Era um negócio bonito de ver, rapaz. Era um negócio bonito de ver mesmo, viu? Porra, uma trilha sonora sinistra. Aquela irlandesa lá, sinistra, embaixador. Como é o nome dela? Hildur Guðnadóttir, é um nome estranho da porra, meu irmão. Sinistro essa mina. Tinha várias referências daquela que dá aquele calorzinho no c... a filmes como Taxi Driver e King of Comedy. Teve direito até a dancinha conceito ali na escadaria, né, meu irmão? Estilo meio Tom York ali, Lotus Flower, tá ligado? Porra, meu irmão, me amarrei. Mas eu confesso que aquele Coringa não me atingiu ainda do jeito que o do Heath Ledger me atingiu. E não foi por conta da atuação, né? Que o Joaquin Phoenix, porra, um menino bom, deu show. Um show de atuação. Atuações, actuations. Mas foi mais porque eu curtia muito mais a ideia do Coringa doidão ali, tá ligado? Sem backstory, contando uma história diferente a cada momento sobre qual é a origem das cicatrizes dele. O alinhamento do maluco era caótico, caótico, meu irmão. Uns trocadilhos sinistros, né? Lembra aquele momento lá que o Batman manda ele soltar a Rachel, né? E ele tá segurando a mina no parapeito, assim, tá ligado? Eles... péssima escolha de palavra e joga a mina, velho. Me amarrava nesse Coringa, cara. A galera tinha medo dele, tá entendendo? Ah, esse Coringa do Joaquin Phoenix, meu irmão, metade das coisas acontece só na cabeça dele, né, velho? O Coringa in my mind. Tipo, já vai lançar disco de prog metal. O maluco é meio sad boy, é meio garoto em céu, meio deprimido, como se ele tivesse saído ali das profundezas do 4chan. Mas não é necessariamente uma má ideia, né, meu irmão? Tal qual o Coringa ali do quadrinho Killing Joke, no qual você vê uma história de origem do Coringa, né, com a doença da mulher dele, o fracasso como comediante, o assalto lá no qual ele é cruzetado. Você é meio que levado a nutrir uma certa simpatia, né? Tipo, se colocar no lugar do cara, né? Que teve uma série de circunstâncias que ajudaram a levar ele até aquele momento ali, né? Esse Coringa número 1 tem um pouco disso, né? Rola ali uma crítica social foda, né? Ele termina sendo visto meio como celebridade,
meio como revolucionário de maquiagem, né? Não era aquele maluco que todo mundo tinha medo, que nem o do Heath Ledger, né, meu irmão? Porque, meu irmão, o Heath Ledger, ele pegava qualquer um, meu irmão. Ele naquela mesa ali, ele pega um lápis, ele mata o maluco com um lápis, cara. Muito antes de John Wick matar o maluco com um lápis, o Coringa chegou ali, ó. Mas todo esse milindre a gente deixava passar por conta de uma cinematografia exuberante, né, meu irmão? E uma atuação de ponta. Rolava realmente aquela suspensão de descrença, né? Claro que teve gente que viu lacração, né? Na justificação da bandidagem, a romantização da doença mental. Mas eu também vi como algo que, sei lá, um 4chaner desiludido em busca de um sentido aí pra vida se identificaria, né? Sob um ângulo, você termina vendo temas como família desestruturada, né? Aquele rolê meio clube da fruta ali, né? De homens fracos criados por mães solteiras em lares quebrados, né? A falta de esperança em um sistema que vem para preencher as lacunas que a falta de um pai responsável em casa gera. Mas só o que tem a oferecer é uma burocracia de mulher assistente social que, no fundo, tá pouco se fudendo pro cara e que termina reduzindo o indivíduo ali a mais um número na estatística, ao mesmo tempo em que há aquela espera por parte dessa mesma sociedade, de que o homem seja forte, né, trabalhador e bem resolvido. Tudo isso tá ali no primeiro Joker, né? Quando o filme é aquele que dá pra você cortar assim para os dois lados, né? É pelo menos um sinal de que as pessoas ainda estão fazendo cinema e não uma mera peça de propaganda ideológica. O momento também era propício para o Coringa, né, velho? Era 2019, a gente ainda não sabia o tamanho da trozoba autoritária a que o mundo se submeteria em 2020, né? E tava um mercado cinematográfico saturado desses filminhos ridículos de super-herói, né, meu irmão? Era Vingadores lá, contra Bolsotanos, não era isso? Era Shazam, era Homem-Aranha, era Moleque Piranha, Capitã Marvel. Mulher. Tá entendendo? Era heróizinho pra lá, heróizinho pra cá, vestido de mosquitinho, monstrinho, negócio chato pra caralho. Aí surge um filme com algum valor artístico sobre um anti-herói, né? Um ator pica ali que se entregou na interpretação, interpretations. O negócio foi sucesso total. Aí, há de se convir, né? Um filme com a classificação etária para maior de 18 anos terminar fazendo mais de US$1 bilhão no mundo inteiro é um feito realmente extraordinário. Mas aí, eis que vem o Coringa 2. E a pergunta que não quer calar é: por que fazê-lo? Porque eu quis. Pode ir lá e denunciar. Não tem necessidade, meu irmão. O Coringa 1 já explicou o que tinha que explicar. Ponto, parágrafo. Acontece, senhoras e senhores, que Hollywood tem uma dificuldade fenomenal em deixar as coisas passarem, né? Meu, a galera vai fazer Velozes e Furiosos até o 10 e não vai fazer o Coringa, não é isso? Um sucesso comercial estrondoso gera aquela tentação perigosa de fazer mais um filme. E dessa vez, com um orçamento maior ainda. Dos US$55 milhões do primeiro, o segundo já pulou para US$200 milhões. Só com o cachê, o diretor e o Joaquim já embolsaram US$20 milhões cada. A Lady Gaga, mais 12, o que já coloca aí no filme uma pressão absurda para que ele se pague, pelo menos. Mas antes de investigarmos os resultados, vamos ver as escolhas que fez com que, comparada ao primeiro filme, essa sequela tenha sido tão fuleira. O primeiro motivo é: não há piada alguma, né, meu irmão? E por piada aqui eu não quero dizer ha, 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 tá vendo? Mas aquele recurso de fazer o espectador acreditar numa coisa e mostrar que, na verdade, as coisas não são como parecem. O primeiro Coringa faz você acreditar que o personagem está vivendo um monte de situação que no final se mostra apenas ser alucinação de uma mente que já não diferencia o real da fantasia, né? Como é o caso da relação que ele parece ter com a vizinha. No Coringa 2, tudo é o que parece. E eu entendo que no início ali ele tá em arca, né? Ele tá sendo medicado. Então faz até sentido que os delírios dele baixem, né? De nível. Mas mesmo quando ele para de tomar a medicação, ele não tem aquele delírio mesmo, né? Não dá pra chamar aquelas cenazinhas de musiquinha como delírio, né? Pô, meu irmão, fiquei o filme ali, né? Pensando, porra, seria massa se essa Arlequina fosse só uma alucinação dele, né? Mas não. A única alucinação dele foi acreditar no sentimento de uma mulher. Gado demais. O segundo motivo é: o musical é um verdadeiro PSDB dos musicais, né, meu irmão? E pro PSDB aqui eu quero dizer aquela postura meia bomba perante as decisões da vida, né? O filme do Coringa pode muito bem se prestar a um musical, né? Afinal, o personagem sempre teve esse aspecto meio burlesco, né? E um gosto pelo fantasioso. O Batman do Tim Burton mesmo não é nem musical, mas tem trechos de música que são muito bons, né? Que só engrandecem o filme. Ele ali, com a Kim Basinger, né? Pá, girando a galega ali, porra, meu irmão. Grande Jack Nicholson. Mas o Coringa 2 faz um uso muito mais extenso do musical e menos trabalhado, né? A decisão tinha que ser tomada no início, ó. Beleza, galera. Vai ter um musical nesse filme mesmo. E aí você chama gente competente pra fazer isso e aí faz a parada mesmo, né? Full musical, beleza. É isso aí. É o Rola Lenda do Coringa. Faz a parada com sangue na peça. Mas o que a galera fez foi basicamente chamar a Lady Gaga pra colocar o quê? A playlist do almoço dela com o Tony Bennett, né? Ali na churrascaria King, em Midtown, Nova York. Clichê atrás de clichê, meu irmão. Aquele estilo vintage do Paraguai, dessas raparigas instagrameiras, fã de Lana Del Rey,
Saca essas meninas de tatuagem de linha fina, que quer um homem à moda antiga, que em rapariguês quer dizer rico e que low key gosta de Pô, meu irmão, a trilha do primeiro filme é um esculacho de boa, né, meu irmão? Uma das melhores trilhas de filme com Joaquin Phoenix, né? Talvez melhor até que a do Johnny Greenwood ali em You Were Never Really Here. Não dá pra você apenas se valer da Lady Gaga e meter esse misto de standards com mudança de hábito, saca? E achar que vai dar certo pra um filme cuja trilha sonora anterior era nada convencional, né? O terceiro ponto é que a trama é que nem um 69 ou mais um disco do Metallica, né? Pra quê? Desnecessário Rex e sem sentido. Se a gente fosse colocar um título honesto nesse filme aí, seria Arthur Fleck, o musical. Pero no mucho. O filme começa ali até legal, né? Tem um cartoon estilo Looney Tunes, assim, que o personagem briga com a sombra dele, né? E a sombra toma conta. Parece essas raparigagens de Jordan Peterson aí brincando com Jung. Mas o que acontece no filme é justamente o contrário, meu irmão. Ele tá ali sob controle, medicado. Daí ele encontra a rapariga Maria Gardenal, né? Que é aquele tipo de mulher que romantiza a doença mental. E pronto, o Coringa encontra a sua namoradinha. Pô, todo aquele escarcéu do primeiro filme, todo aquele arco pra levar o personagem até aquele momento. E no fim, ele era como qualquer Red Pill Pill, meu amigo. Brutal. É só chegar uma menina que se mostra interessada no que ele faz, né? Que segue ele, comenta e compartilha ali no Instagram da vida. Que ele automaticamente passa a acreditar no amor e esquecer todas as porcarias que ele aprendeu na machosfera, né? É, você aí mesmo. Você pensa que eu não sei. É só chegar a morena ali, ó, e dizer, poxa, você é tão autêntico. Eu não entendo tudo o que você fala, mas me faz pensar, sabe? Assim, tem coisas que eu nunca tinha ouvido alguém dizer e eu concordo, sabe? Eu admiro isso. Essa visão que você tem dos relacionamentos, das mulheres, é tão realista, né? Tem algum livro que você possa me indicar? Ah, você também gosta de Joker? Poxa, eu gosto de Clube da Luta também, né? Tem playlist no Spotify? Aí você imediatamente vai acreditar no amor. Afinal, você merece, né? Todo esse tempo aí, estudando comportamento de mulher, vestimento de mulher, não é mesmo? Rola de mulher. Finalmente, trouxe frutos. Um fruto com ventre. Ela é diferente. Você só quer uma namoradinha. Morra! Aí, meu irmão, a mulher convence ele a não tomar os medicamentos, né? Dá aquela totinha ali do coelhinho Rayovac com ele na cadeia, né? Manipula o cara até que o Coringa realmente aparece, né, meu irmão? Ela mente pra ele, pra que ele pense que ela o compreende, né? É só isso que ele quer, pô. Ele quer a menina que compreende o que ele passou e que goste dele por quem ele realmente é. Só que ele é Arthur Fleck, né, meu irmão? E a rapariga gamada é no bad boy, o Coringão, meu amigo. Ela quer visitar o corintiano na cadeia, tá entendendo? Seja uma fanfic de baixa qualidade, né, meu irmão? É aquela criatividade nível Caralha Harris contando histórias de opressão na infância, né? And that little girl was me. Só que a rapariga é bem sucedida e consegue trazer aí o Coringa à tona. E aí no julgamento é que ele vai ter a sua grande aparição, né? Ele demite lá a defensora dele, dá um beijinho nela assim, vaza! Coloca ali a fantasia dele e sai representando a si mesmo em cenas nada verossímil, né? Até que ele é levado de volta pra cadeia e aí ele toma uma proverbial curra, senhoras e senhores. Spoiler alert aí, viu? Tá certo? Spoilaram o precioso do Coringa, meu amigo. E funcionou, galera. Quem diria, né? Que a terapia que o cara precisava era uma curra. Diga lá, voltou pro julgamento pianinho, meu amigo. Confessou todos os assassinatos, disse que foi ele mesmo, que não era insanidade. E eis que, para surpresa de zero pessoas, o que é que acontece? A rapariga desapaixona e vai embora. Toda a multidão aspirante à marmita que tava ali, né, pra glorificar o bandidão, também dá as costas e vai embora. No final das contas, o Coringa merece o quê, meu? Merece o Oscar de melhor performance dramática em situações não dramáticas. Mas o filme ainda alonga o negócio, né? Dá pra ter encerrado ali, né, velho? Na moral, eles ainda arrumam uma explosão no dia da sentença, né? Aí o maluco escapa, aí ele é resgatado por um par de fãs ali, pega uma carona do downtown até o Bronx ali, corre, meu irmão, sobe aquela escadaria inteira, apenas pra quê? Pra tomar um pé na bunda da namoradinha. O nome desse filme não devia ser Coringa, não devia ser Arthur Fleck. Devia ser Arthur Morrison. E pra não dizer que eu dei poucos spoilers, o final tem algo de interessante, né? Porque o Coringa tem ali o seu CPF cancelado na cadeia, meu amigo, por um cara claramente maluco. E esse cara maluco termina ali rasgando a própria boca com a faca que ele usa pra matar o Arthur, né? Será que é a verdadeira história de origem do Coringa de Heath Ledger? Fica aí o questionamento. O resultado foi um filme aí, fracasso de bilheteria, né? Fofoqueiros de plantão
falam que o Joaquim Phoenix achou o filme uma porcaria. O Rotten Tomatoes deu lá 33% de aprovação. E a probabilidade de que o filme não se financie é grande, né? Colocando ali uma grande interrogação nos filmes de herói, de anti-herói e todo esse universo dos quadrinhos. Será que está na hora de parar? Será que Hollywood e seus financiadores conseguiram definitivamente resumir o cinema a dedo no furico e bigodagem? E falando em bigodagem, é hora do nosso troféu bigodagem. E o nosso troféu bigodagem de hoje vai para ninguém menos que Michel Foucault. Pô, não é segredo aqui que Foucault é um dos meus degenerados preferidos, meu irmão. Carecão, doidão, alta periculosidade, instinto de perversidade. Botava medo até no Noam Chomsky ali, meu irmão. O Noam Chomsky ficava parecendo uma freirinha inocente do lado dele. Michel Foucault ganha esse troféu bigodagem porque ele é o grande parteiro e disseminador da ideia que forma argumentos que movem esses filmes tipo o do Coringa, né? A tal da glorificação do doente mental. Foucault é um cara bastante ambíguo. É tipo o disco David Bowie ali, né? Tipo, tem groove de funk, tem músico de funk, mas é som de rock inglês, não é isso? Mas se é uma questão na qual o Foucault é bem menos ambíguo, é na questão do tratamento da doença mental. Foucault adota ali um approach no qual a doença mental ela é meio que uma resposta às condições sociais impostas pelo capitalismo, né? E que a normalidade ela é apenas uma espécie de conformidade ao status quo. Assim, o louco é muitas vezes o cara certo ali na sociedade errada, né? Aquela tatuagem de rapariga, de lombada e rapariga, não é isso? Só os loucos sabem. Mas na época que essas ideias começaram a ganhar fôlego por aí, tivemos aí grandes filmes como Estranho no Ninho, né? Em que os loucos são tudo mostrado ali apenas como uns cucos alegres, né? Cucu, cucu. Com aquela simplicidade de crianças, né? Uma inocência adâmica, como se eles fossem legítimos cidadãos do Éden, colocados em uma terra caída, administrada pela prole de Caim, corna e cruel. Até aí é uma poesia de doidão que tá tudo muito bem, tudo muito bom, né? Não é a primeira vez que a ideia de ser acometido pela loucura é vista como algo possivelmente positivo, né? Tem ali os diálogos que nem Fedro, né? E que Sócrates faz uma defesa de Eros, né? E é pautado ali na ideia de uma possessão muito louca que dá origem às profecias ali da Pitonesa, né? Até mesmo no nosso bom e velho vampiro, a máscara, né? O clã malcaviano é marcado pela maldição da loucura, mas ele tem também o dom da profecia, né? Até mesmo a nossa Dilmanta Rousseff ali, nossa primeira presidenta malcaviana, no meio de sua demência, dava lampejo de profecia, como o famoso vai todo mundo perder. Vai todo mundo perder. Mas o que passou com as ideias de Foucault foi uma verdadeira balbúrdia e uma esbórnia nunca antes vista na história universal da loucura, né? Estou falando aqui do movimento antimanicomial. A gente precisa ser bastante honesto aqui, né, meu irmão? Esse sistema de correção, prisão, manicômio, eles não podem ser encarados com a mentalidade do mundo da Xuxa, né? É, porra, beleza, se a gente consegue reabilitar alguém ali dentro, ou outro, com trabalho, com alguma coisa assim, ótimo, tá entendendo? Porra, até Dostoiévski saiu da cadeia, melhor escritor, grande dia. Mas na prática, essas instituições, elas são uma manifestação de uma falha de conhecimento meio que insanável, tá entendendo? A gente não sabe o que fazer com gente verdadeiramente antissocial. O que é que você faz com o Jeffrey Dahmer da vida? O que é que você faz com o maníaco do parque? Não dá pra vestir todo mundo de preto e colocar pra escutar a Dark Throne, tá entendendo? E a japariga pra escutar a Evanescence. Eu tô falando aqui, ó, o louco, o ladrão, o assassino, eles são um mistério que muitos estudam aí e pouco se resolve a respeito. E o perigo aqui é o salto que se dá pra conclusão de que, portanto, então, devemos aí esvaziar essas instituições, né? E se trocar um não sei o que fazer, mas isso aqui é o que dá, por um já que eu não sei o que fazer, eu vou viver a Deus dará. E Deus não está com a mínima cara do que vai dar. Foi essa tendência que começou a se estabelecer nos anos 50 nos Estados Unidos com um movimento de desinstitucionalização. É fato que muitas dessas instituições têm péssimas condições, mas em vez de uma busca por melhoras nessas condições, o movimento terminou tipo fechando um monte delas e simplesmente soltando gente perigosa nas ruas, né? Alguns anos depois, graças ao vasto território e um sistema de estrada bem conectado que pode te levar de um lado a outro do país em pouco mais de um dia, houve um grande boom dos serial killers nesse país, né? E não fosse só esse mal, a romantização do comportamento antissocial extremo como ícone de uma cultura pop rebelde levou ao enlouquecimento geral da população, né? Tem personagens ali, tipo Charles Manson, que não precisou matar ninguém, né? Tipo, só a galera já fez ali por ele, né? O Ted Bundy também, não faltou seguidor pra ele, não faltou admirador, né? Tinha ali suas namoradinhas e a sua fama. Então, a Michel Foucault, por ter ajudado nessa lambança aí, fica aqui o nosso troféu marmita de presidiário de bigodagem. Boa noite, embaixadores. Boa noite, Rastos e Rastos. Rastão passando aqui pra lembrar vocês de que o Rastand Up estará na área dia 12 de novembro em Floripa, dia 14 em Salvador, dia 16 em Recife, minha terra, onde as pessoas cagam no mar, no dia 19 em Maceió, dia 21 em João Pessoa, quero ver a galera lá,
dia 23, o pessoal está dando o maior voleio dessa turnê em Fortaleza. E no dia 26, para encerrar, em Belém do Pará. Sempre quis me apresentar na terra onde Jesus nasceu. Então você veja, se você não vacile, os ingressos já estão disponíveis. Nos vemos lá. Vai! Rasta, marido ir a show de blues e esposa ficar tranquila é sinal de maturidade no casamento? Olha, minha filha, o único risco que você corre com o seu marido indo a show de blues é ele entrar num clube de motociclista e terminar namorando algum dentista, né? Meu amigo, você me deixa completamente confuso. Você gosta de rock ou não? Exatamente. Rasta, qual o mal que a série Anéis do Poder pode fazer para quem nunca leu Tolkien? É você ficar achando que Tolkien era um retardado, né?